Olá pessoal do YouTube, aqui tem um amigo pra ver mais, minha garota. Tá todo mundo passando com a psicóloga. Esse hospital Tricol. E eu sou o Palermo. Vou te contar. A garota, moleque. O boleirinho do hospital. Isso. Eu só tenho uma recepcionista. Vou tratar então, não tem problema. Recepcionista. É, garoto, recepcionista aí fica muito melhor. Tem bastante gente. Nunca vi tanto movimento assim. Aqui, consultório duplo. Forçado aqui no farmacêutico descontaminador. Conferir doutor. Doutor sempre é bom, não é verdade? Vou correr um pouco o jogo que as pessoas não saem daqui. Pensando que mesmo com toda essa estrutura, o pessoal dificilmente o pessoal se senta. Engraçado. O pessoal está todo esperando passar nessa sala. Tem muito espaço aqui, na verdade. Eita! Uma chuchada da tia aqui. Será que dá para colocar outra marca aqui dentro? Vou fazer uns esquemas. Aqui não cabe, mas dá para fazer uma sala maior. Beleza de sala essa aqui, hein? Tô só esperando. Enfermeira. Dois médicos na mesma sala, bem equipados. Todo mundo já sendo atendido. Equipamentos todos a 100%. Tudo transcorre bem. Ah, criar outra sala de exame. De exame. Bem que falei. Vamos lá, galera. Sala de exame, né?
que é isso? Lobisomem. Ô, senhor, o seu problema é que você tá muito peludo, você precisa de um Presto Barba, um gilete, vai ficar bem. Olha só, vou cortar ali, o cara tá feio na foto. Olha o amigo dele, ó. Você tá louco, maluquete? Porra, eu quero ver a pesquisa. Acompanhar. Acompanhar esse paciente aqui. Meu cara, o que aconteceu aí? Vamos ver como é que funciona. Vai direto para a pesquisa. Você não sabe o que ele tem? Estão se pesquisando. Essa condição é rara, amigo. É lobisomem. Tem várias. Beleza. Enquanto está investigando alguma coisa. A garota, o leque. São lobisomens, com certeza. O que eu preciso para tratar de... Cara, aqui é lobisomem. Teste de sangue. DNA. Fisioterapia. No louco. Chuveiro ácido. Tô falando, é muito barato isso aqui. Todo esse procedimento para ganhar 1.200, não dá. Então vamos construir. Vamos tirar isso aqui. Vamos construir aqui mesmo. Aqui. Beleza, cirurgia. Essa aqui, né? Beleza. Numa sala, sabe? Vou colocar outra câmera aqui. Bom. É difícil, hein? Deixa eu ver, talvez isso aqui é pequenininho, né? Construir uma descontaminação com emergência. Cadê, cadê, cadê? Isso. Ácido. Nada, não. Não, não.
camadas de sangue. Você consegue, consegue? Patologista, preciso comprar um patologista. Contratar, né? Comprar. Patologista. Beleza, gente. Já tá tudo em esquema. O lobo já pode ser curado. Eu não tenho descontaminador, não. Vamos ver aqui na lista, rápido. Não, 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 não. Isso aqui é mesmo. Descontaminar. Febre amarela. Fazer contratar um cara para descontaminar, não é verdade? É bem pra caramba, hein, mano. Cadê os pacientes contaminados? Tratar 30 pacientes. Eu tô não indo bem. Tem lobisomem, tem de tudo aqui. Mudar isso aqui para consultório. Aí sim, o negócio vai funcionar melhor. O pessoal já vai chegando. Vamos chegando, pessoal. Vou tratar mais médico. Esse negócio fica bem pé, hein? Não sei, vou tratar a enfermeira. Vou dar uma mão aí. Então, doutor, garoto,
Só trabalhando hard. Finalizando. Uns 15 pacientes no hospital, não morreu ninguém ainda. Já estou pronto com o fio descontaminador. Tá dando um trato legal aqui, entendeu? Nossa, o visão tá bom. Deixa eu trazer o visão, cadê? Tô fazendo vários testes do visão. Ô louco, não, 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 não pode, bunda não, que isso, mano, de novo, ô louco. O Lobinho tá sofrendo, velho. Você tá louco, maluquete. Nossa. Acho que o rapaz tá no... no teste de sangue ainda, imagina. Vai ter que ir pro DNA, injeção de prata e depois chuveiro ácido. Você tá louco, maluquete. Vai sofrer pra caramba ainda. Não sei se eu vou atrás dele ou não. Garoto, ó, moleque. O teste de DNA. Quer saber se o filho é seu. Olha lá, garoto. Filho é seu ou é de outro? O teste de DNA. Canal do Power Máfia. A garoto. Saber se o filho é dele ou é de outro cara. Você tá louco, maluquete. São muitas coisas ainda. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Um abraço do seu amigo Power Mafia pra vocês.